Pessoal, olha aqui que coisa interessante. A gente cortou a bananeira. E aí, beleza, né? Todo mundo sabe, bananeira que deu cacho, não presta mais, só dá um cacho. Aí cortou a bananeira, tirou o cacho e olha só onde que saiu outro cacho, ó. Olha as penquinhas. Eu nunca vi. Isso aqui é novidade pra gente aqui. Se alguém já tiver visto isso aí, conta pra gente, porque isso aqui é super, super novidade pra nós. Que interessante a natureza.